Não faço, em 2 semanas eu tô fazendo aqui. My God. Uma pessoa... Ai! Tudo sob controle. She know I get that full on me. Trap on you gonna have it. We ballin' every night, baby. Whoa, keep on stopping. Same in my game. I'm a fiend, I'm an addict. Whoever knocking. Boa tarde, vocês estão vendo que eu tô aqui na natureza. Então, o vlog de hoje vai ser eu passando nessa trilha aqui com a minha tia e meus priminhos. Minha tia fez nós pegar um caminho aqui desconhecido. Eu tô... Não sei disso não, hein, galera. Isso aqui parece que é uma pessoa... Ai! O bicho parou na dentro, galera. Então, gente, se dá tudo certo, eu falo pra vocês. Se não dá certo, eu também falo pra vocês. Mas se esse vídeo for postado... Uou! Se esse vídeo for postado é porque eu sobrevivi. Se não for postado, vocês sabem onde me achar. Tô em algum lugar aqui em Porto Velho, galera. Oh my God! O vídeo. Oi! Tá tudo sob controle! Gente, não tá sob controle. Ela não sabe pra onde nós estamos indo. Eu já fiz minha maquiagem toda bonitinha hoje, pensando que nós ia só sentar e tomar um café da manhã. E olha onde eu tô agora. Minha maquiagem tá derretendo tudo. Ainda tô lindinha ainda, então não tem problemas. Nós vamos o quê? Vamos voltar. Gente! A gente só veio aqui conhecer. Conhecemos. Agora a gente vai embora. Mano, gente, não é pra nós estar andando aqui. Eu sabia, eu falei pra ela. Vai, Bart! Eu acho muito... Que legal. What you want. But now Então, gente, estamos voltando. Que raiva. Já conhecemos. Ali onde a gente... Foi tudo planejado, tia. Foi tudo planejado, galera. A tia só tava fingindo que ela não sabe o caminho. Eu queria mostrar uma árvore derrubada pra ela. Ela não entendeu. É. Vamos ir com isso, né? Aí, galerinha, ó. Muito bonito aqui, tá? Eu acho que eu já levei quase uns 4, 5 tombos, mas tudo de boa. Eu tô voltando porque a minha equipe Aba. é uma bebezinha, uma patricinha e um menino. Gente, nós saímos do outro caminho, agora nós não sabemos se volta ou continua esse daqui, que é a trilha de verdade. A gente já conheceu o que a gente foi pra conhecer lá. E agora a gente tá vendo. Agora, gente, nós vamos terminar ali, tá? Nós vamos voltar, porque nós não sabemos pra onde aquilo lá vai. Se o sofá tá cansado de andar, vamos deitar no sofá confortável. Então... Joga fora! Para de sofrer, para de se iludir. O que você tá passando já passou e eu sobrevivi. Ele não te quer, supera. Ele não te quer, supera. Look, galera, eu vou atravessar aqui. Olha que linda! Passei, galera! Olá, galera. Será que a tia chegou hoje? Conforme informado, tudo sob controle. Uma trilha que uma criança de 3 anos faz, indo e voltando. Andando. Olha, gente, que lindo. Aí tem uma piscina. Tem um pouquinho de coisa. Uau. Oh my God! Então, galerinha, esse é seu sinal
de fazer uma aventura com a sua família. Arruma uma pessoa igual minha tia que fala que tá tudo sob controle 24 horas. Não tá sob controle, galerinha. Mas foi isso. Fala tchau pra galera, tia. Vai, tava tudo sob controle. Tchau. Fala tchau, Marjorie. Tchau. Tchau, galera! We ballin' every night, baby, keep on same in my game, I'm a fiend, I'm an addict, whoever knocking at the door, I told him I got to have it.